Ministério da Cultura, Nubank e Lefosse apresentam MASP Acessibilidade. Histórias indígenas. Relações que nutrem família, comunidade e terra. Marianne Nicholson, Portrait of a Mother and a Daughter, Portrait of a Dick Anala. Retrato de mãe e filha, Retrato de Dick Anala, 2001. Timpitsuilak, Family of Eight, Família de Oito, 2008. Ninjiukulu Tivi, Arctic Appetizer, Aperitivo Ártico, 2009. Jerry A. Evans, Caribou Migrations, Migrações do Caribu, 2007. Realização, Lei de Incentivo à Cultura, Nubank, Lefosse, Ministério da Cultura, Governo Federal. Nesse núcleo, segunda sala do primeiro andar, nos deparamos com a narração de histórias indígenas canadenses. O núcleo foi curado por Alessandra Cassenio Nauegabo, Jocelyn Pirainen, Michele Lavallée e o Assontio Cross. Elas ocorrem ao longo de um contínuo, onde os contornos do tempo se suavizam e o passado e o presente se fundem. Suas visões de mundo são construídas em torno de uma constelação de relacionamentos e, como entidades vivas, exigem reflexão e cuidado para florescer. A arte é um meio de contar e documentar histórias e relacionar experiências cotidianas com as gerações atuais e futuras. Destacando a resiliência do conhecimento local indígena, os artistas falam sobre a importância de nossas relações com a terra e entre si, através de lentes contemporâneas informadas pela adaptação e por diversas tradições. Fluindo dos corações, mãos e mentes de muitos, as histórias e tradições intelectuais emergem através de inúmeras gerações por meio de uma multiplicidade de práticas culturais e artísticas. Juntas, as vozes dos primeiros artistas Inuit falam sobre a continuidade das culturas e a conectividade entre todas as coisas. As ligações profundas são cultivadas e constantemente renovadas em locais de encontro, que são incorporados tanto pela própria terra como mantidos em espaços familiares e comunitários. São espaços vivificantes, onde se partilham comidas, cerimônias, memórias e risos. As obras incluídas nesta sala falam da ética de estar em boas relações e consideram conceitos de reciprocidade e respeito que sustentam princípios indígenas de cuidado, parentesco e sustento. Todas as obras estão expostas nas paredes e não há nada em meio ao espaço. Também destacamos quatro obras nessa faixa de conteúdo. A primeira delas chama-se Portrait of a Mother and Daughter, Portrait of a Dick Anala. Em português, Retrato de uma Mãe e uma Filha, Retrato de Dick Anala, produzida em 2001 pela fotógrafa Marianne Nicholson. A fotografia está ao centro de uma composição feita em mídia mista sobre madeira compensada, com 157 cm de altura por 131 cm de largura. Nicholson faz parte dos povos Kwakwaka'wakw. Eles são habitantes tradicionais das áreas costeiras do nordeste da ilha de Vancouver e do continente da Colúmbia Britânica. O trabalho está na parede à direita de quem entra na sala. O trabalho de Nicholson revela o peso da herança e as responsabilidades que temos com relação às gerações futuras. A fotografia que fica no centro da obra está em preto e branco. Ela é quadrada e mostra duas mulheres indígenas. Uma está mais à frente, sentada em uma cadeira. Ela é jovem e tem os cabelos escuros e lisos, na altura dos ombros. Usa um vestido claro, de mangas longas, e sorri, olhando em direção à câmera, com os dois braços apoiados sobre o próprio colo e as mãos unidas. Em pé, atrás dela, está uma mulher um pouco mais velha. Ela tem os cabelos escuros, encaracolados e volumosos. Também sorri, um pouco mais discretamente que a mulher mais nova. Veste uma camisa escura quadriculada e está com as mãos para trás.
Emoldurando essa foto, estão vários adornos tradicionais. Alguns relembram a forma de uma casa ou do baú cerimonial utilizados pelos povos oriundos de Vancouver, além de uma cuidadosa ornamentação dos trajes. A primeira camada, logo em volta da foto, remete a uma textura abstrata, semelhante às manchas de tinta em tonalidade cinza. Embaixo da foto, há três camadas horizontais de ornamentos feitos com delicados pontilhados e uma quarta camada, onde está escrito Dick Anala. Em torno delas, formando um retângulo, estão adornos feitos com pingos brancos sobre um fundo marrom. A última camada de molduras, a mais externa, é composta de vários rostos carrancudos em branco sobre o fundo preto. Essas molduras parecem conter e adornar um pertence profundamente precioso. Uma fotografia central de família, de mãe e filha. Para alguns povos do Canadá, as paisagens que habitamos são de fato animadas. E ao lado dessas correntes rítmicas de água, terra e céu, existem nossas conexões com a família. Evocando fluxos intergeracionais e cuidados com os parentes, esta obra revela a importância de cuidar das águas e terras que serão herdadas por pessoas e seres que ainda virão. O segundo trabalho deste núcleo em destaque neste conteúdo se chama Family of Eight, em português, Família de Oito, e é uma litografia sobre papel velino, um tipo de pergaminho fino, liso e acetinado, feita por Tim Pitsiulak, em 2008. Ela tem 38 centímetros de altura, por 56 de largura, e está localizada na extrema direita da parede das portas de entrada da galeria, à direita para quem olha de frente. Pitsiulak faz parte do povo Inuit. Os Inuit são um grupo de povos indígenas que vivem em sua maior parte no norte do Canadá, nos territórios de Nunavut e Kinngaid. A princípio, o trabalho de Pitsiulak refletiu sobre suas experiências cotidianas como sujeito Inuk, artista e caçador. Seu tema mudou da vida selvagem e da paisagem do Ártico para incluir elementos da vida contemporânea do Norte, justapondo o tradicional com o moderno. Várias de suas imagens apresentam cenas típicas que ele observou enquanto estava em terra firme, como na obra Família de Oito, em que uma mãe e seus sete filhos estão sentados, felizes e confortavelmente juntos em um quadriciclo. A litogravura mostra a cena enquadrada desde cima e retrata o quadriciclo com a família de perfil. O enquadramento privilegia o lado esquerdo da cena, como se o artista estivesse sobre um lugar alto e observasse passar à sua frente o veículo que vem da esquerda para a direita. A mãe pilota o veículo, segurando seu guidão com as duas mãos. Dentro da touca, ela leva o menor de seus filhos. A mãe tem os olhos levemente puxados e o cabelo preto e liso, assim como todos os filhos. Na parte da frente estão três deles, um sobre cada paralamas do quadriciclo, virados para a mãe, e outro sobre o motor, entre os paralamas, virado para a frente. Na parte de trás, no bagageiro, vão os outros três filhos, olhando para a frente, completando a família de oito. Todos eles vestem pesadas roupas de inverno, com luvas, toucas e bonés. O quadriciclo é vermelho com as rodas brancas. Como ilustra o artista, embora alguns meios de transporte tenham se adaptado ao longo do tempo para incluir trenós, equipamento pesado e veículos motorizados, o movimento rápido das famílias que viajam pela paisagem elevada continua a ser fundamental para a vida no Ártico. A terceira obra em destaque neste conteúdo acessível se chama Caribou Migrations, ou Migrações Caribou, em português, e foi realizada por Jerry Evans em aquarela em papel em 2007. Ela tem 104,5 centímetros de altura por 86 centímetros de largura. Evans faz parte do povo Mi'kmaq. Os Mi'kmaq são um grupo étnico indígena do leste canadense e foram um dos primeiros povos a habitarem a região atlântica do Canadá. O trabalho está ao lado da última obra descrita neste material, ou seja, na parede de entrada da sala, à esquerda da obra de Pitsiulak. O artista considera
a importância dos movimentos terrestres e das mudanças sazonais, através da sua representação da passagem cíclica do caribu pela paisagem, marcando uma época importante do ano. Os caribus são uma espécie de rena. Na aquarela, temos um grande círculo que ocupa quase toda a porção central e superior do trabalho. No centro deste grande círculo, há um outro círculo menor, composto por penas amarelas e azuis, com a base e a ponta vermelhas, distribuídas lado a lado, uniforme e simetricamente. Em volta deste adorno central, em um movimento circular, estão dezenas de coxas de caribu assadas, com a forma semelhante às coxas de galinha. Da ponta dos ossos, que são a base das coxas, despontam dois chifres de caribu, semelhantes a chifres de alce, um de cada lado. Emoldurando esta composição circular, há uma linha fina, com triângulos vermelhos e laranjas alternados. Há a marca de uma mão em cada canto superior da obra. E nos cantos, abaixo do círculo, há uma pegada de caribu de cada lado. Na parte inferior da obra, estão as cabeças e os longos chifres desses animais, como se eles andassem em uma manada. Os caribus são animais altamente respeitados pelos Mi'kmaq, e seus rebanhos formavam uma parte central da vida tradicional. A caça fornecia comida, abrigo e roupas às famílias, e a saúde e os movimentos recorrentes do rebanho refletiam o bem-estar da comunidade. A quarta obra destacada deste núcleo se chama Arctic Appetizer, em português, Aperitivo Ártico, e foi realizada por Ningil Kulut Uvu. Também em litografia sobre papel velino, em 2009. Ela tem 41 centímetros de altura por 51 de largura. Tuvu também faz parte do povo Inuit. O trabalho está na parede à esquerda, tendo como referência os dois acessos de entrada nesta sala. No trabalho, há o desenho de 9 cabeças de peixe dispostas em 3 linhas e 3 colunas simétricas sobre uma bandeja retangular marrom que ocupa quase toda a área da obra sobre um fundo preto. As cabeças de peixe têm todas um tamanho parecido e são cinzas. Elas estão voltadas para a esquerda, exceto a do canto inferior direito, que está voltada para a diagonal superior, ainda que também direcionada para a esquerda. Suas escamas estão representadas por finos traços pretos e seus olhos são de um vermelho vivo. Tuvu destaca um aperitivo, cabeças de carvão ártico. Ao focar apenas nas cabeças de peixe, Tuvu dá a entender que se trata de uma iguaria particular, onde o peixe inteiro é cozinhado, comido e partilhado entre a família e a comunidade. Uma mensagem mais profunda também pode ser retirada desta impressão: consumir o peixe inteiro e não desperdiçar nenhuma parte dele. Ministério da Cultura, Nubank e Lefosse apresentam MASP Acessibilidade. Curadoria: Abraham Cruz Viegas, Cidade do México. Alessandra Cassenio Nauegabo, Jocelyn Pirainen, Michele Lavallée e o Assomptio Cross, Ottawa, Canadá. Bruce Johnson McLean, Canberra, Austrália. Edson Caiapó, Cássia Borges Carajá e Renata Tupinambá, Brasil. Irene Snarbe, Tromsø, Noruega, Code. Nigel Borel, Auckland, Nova Zelândia. Sandra Gamarra, Lima, Peru. Coordenação curatorial, Adriano Pedrosa, Guilherme Dilfrida. Acessibilidade, Carlos Henry, Daniela Rodrigues, Vitória Machado. Produção audiovisual e consultoria em acessibilidade, Mais Diferenças. Narração, João Nin. Tradução e interpretação em Libras, Grace Santos. Montagem audiovisual, Cabrel, Escritório de Imagem.
Todos os esforços foram feitos para identificar os detentores dos direitos autorais das imagens aqui reproduzidas. Eventuais falhas ou omissões